I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. E aí galera, hoje o voo vai ser na cidade de Ribeirão Preto, no bairro Jardim Canadá, um bairro que se resume a condomínios fechados e está localizado no estado de São Paulo, na região central do estado, e está a 317 quilômetros de São Paulo capital. O bairro Jardim Canadá é um dos mais seguros de Ribeirão Preto e cresceu muito nos últimos anos, com casas de alto padrão, e fica localizado próximo aos bairros Nova Aliança, Bosque dos Juritis e Vila Ana Maria. Que a Zona Sul é a região ribeirão-pretana que mais se desenvolveu nos últimos anos, não há dúvidas. Para comprovar essa afirmação, não é preciso voltar tanto ao tempo. Basta olhar no início dos anos 2000, quando a Avenida João Fiuza ainda não havia se transformado no corredor de edifícios altos, que acabou fazendo da localidade um verdadeiro cartão postal do município. Quando a Avenida José Adolfo Bianco Molina, ainda mais recente, não possuía seu entorno de empreendimentos residenciais e comerciais de luxo, muito menos se poderia imaginar o volume de construções concluídas nessa região da cidade. A região de Ribeirão Preto é uma das mais ricas do estado de São Paulo, apresentando elevado padrão de vida. Além disso, possui bons indicadores sociais e uma localização privilegiada. Do outro lado do anel viário, contorno sul, com direito a shopping center, escolas, condomínio de casas e de prédios, dá para dizer sem medo de errar, portanto, que uma nova cidade emergiu nessa região. I'm tired of being...
um bairro importante e perto dos grandes centros consumidores, como Ribeirão Shopping, Iguatemi e Avenida Presidente Vargas. Acesso facilitado devido à boa qualidade de infraestrutura local e transportes. O bairro fica muito próximo às saídas para as rodovias com fácil acesso para São Paulo em questão de minutos e toda a região de Ribeirão Preto, inclusive para Minas Gerais. Já peça agora, quem gostou, se inscreva no canal. Ajuda muito, galera. Compartilhe, deixe os seus comentários e o que achou do vídeo. E ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje. Feeling so faithless, lost under the surface.